Já estamos de volta para o programa da comunidade ao vivo, são 11 horas e 55 minutos. Você que está almoçando, tá bom, almoço aí? Já almoçou, já? Ainda não, né? Não, daqui a ainda pouco, não. Né? Que vai ter RO na tua casa? Vai. Vamos lá para a Misa? Olha só, os nossos telefones, a gente vai agora mudar a promoção. Como é que vai ser? Você não vai ligar, você vai tirar agora uma selfie nesse momento. Vamos lá, tira a selfie, aí a gente vai escolher ali quem vai ganhar o prêmio da Três Elefantes. Atenção, prepara pra selfie. Vamos ficar bonito, Jeane, vamos lá. Foi, vem pra tirar selfie. Daqui a pouquinho a gente volta aqui pra saber quem vai ganhar, quem vai ganhar, quem é o ganhador dessa linda cesta. Mais uma vez a pose, Vanessa. Vamos tirar mais uma vez, vai lá. Obrigado, Jeane. Daqui a pouco a gente volta aqui. Três elefantes e três endereços. Olha, a Jeane gosta muito de elefante. A Jeane ganhou um dia desse três elefantes, não foi, Jeane? Foi. Depois a gente conta essa história pro pessoal que tá em casa. Vem comigo aqui, Carlinhos, porque a notícia não para. Olha só, minha gente, pra você que tá em casa, você sabe que o Porto de Manaus estava bastante movimentado. A gente já mostrou isso aqui no programa hoje. A gente já mostrou a saída. E daqui a pouco todo mundo volta, né? Todo mundo volta. E olha só, o Vanderlei Modesto foi ontem na Ponta Negra e ele simplesmente conferiu como é que foi o ano novo de lá, né? Como é que foi que as pessoas entraram. Teve gente que levou marmita, teve gente que se virou pra entrar o ano com o pé direito. Vanderlei Modesto, homem de sapato azul, do Réveillon, vamos ver. O Réveillon deste ano da Praia da Ponta Negra recebeu um público recorde. De acordo com a Polícia Militar, 300 mil pessoas vieram dar adeus a 2018 e boas-vindas a 2019. 2018 foi um ano só de conquista e que 2019 todo mundo receba a bênção que todos merecem. 2018 foi bom, foi bom e eu espero coisas muito melhores em 2019. Nós estamos aí com a mudança de governo, então acho que o país está esperançoso que tenhamos um 2019 ainda melhor. Teve gente que trouxe a família inteira e veio ceiar aqui na Praia da Ponta Negra. Ai, eu tô adorando. Tá adorando, hein? Tá muito bonito, os prédios, as pessoas aqui, tudo em harmonia. E o vovô de camarão? Tô gostando. Tá bom. Tá bom, hein? E vai ceiar aqui? A ceia está preparada aqui pra gente fazer, brincar, comer, se divertir. É o cardápio, gente. Ah, um queijinho, uma cervejinha. A família aqui em especial e não tem coisa melhor. Um dos momentos mais esperados da noite foi a queima de fogo de artifício. A queima de fogo de artifício durou em média 10 minutos. Foram 10 toneladas de fogos. 12 atrações se revezaram no palco. Mas o momento mais esperado foi a atração nacional Luan Santana. Passou na Réveillon aonde, Elias? Passou Réveillon aonde? Na casa da tua mãe? Da tua irmã? Aproveitou? Muito bem, o pessoal da Ponta Negra também aproveitou, porque desde as 5 da tarde eles já estavam lá entrando, deu aquela chuvinha, mas eles aproveitaram mesmo e ficaram até de manhã. Muito obrigado pela sua audiência, nós estamos ao vivo aqui no programa da comunidade. Você pode continuar participando, não esquece do Agora Premiário. A gente está aqui para estar juntinho com você, viu? Não esquece de ligar, não esquece também de mandar a sua foto no WhatsApp e, claro, de mandar a sua denúncia. Você mandando a sua denúncia, a gente solicita aí a reportagem para que a gente vá até a sua rua, mostrar o buraquinho que tem lá, mostrar aquele bueiro aberto, mostrar também aí, né, o poste que está quase para cair, porque a gente sabe que tem muito poste aí quase caindo nas casas, né? E aqui já existe muitas reportagens a gente já mostrou aqui, de problemas solucionados. A Secretaria de Infraestrutura, sempre que a gente pede, eles vão lá e fazem, né, aí, ajeita o problema. Olha só, vamos falar de coisa boa? Porque a gente vai lá com a Jeane agora. Vem comigo aqui, seu Carlinhos, vem comigo, porque vai ter o prêmio agora, Jeane, de quem tirou a selfie. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver aí, gente, quem foi o ganhador? Ganhadora. Três elefantes.
Importadora Três Elefantes. A Importadora Três Elefantes tem três endereços. No Veira Alves, lá no shopping. Veira Alves Mal, na Avenida Rio Mar. E também no centro de Manaus. Exatamente, na Guilherme Moreira, número 118. E lá na Zona Norte? Avenida Francisco de Queiroz, número 30. Manoa. E agora sim, vamos lá então, produção. Minha produção, me ajuda. Meio-dia, cadê a foto da ganhadora do kit da Três Elefantes? Aê, ganhou! Entre em contato com a nossa produção. Obrigado, Jane, pela participação aqui no programa de hoje. Obrigado também. Até semana que vem. Com a massinha já, viu? Exatamente. Aproveita hoje. Obrigado, gente. Tchau. Obrigado, Jane. E a gente continua o programa da comunidade ao vivo aqui, meio-dia, pra você que tá aí aproveitando o R.O., pra você que tá aí aproveitando esse peru que sobrou. Lá em casa sobrou comida pra Dedéu. Sobrou muita comida lá em casa. Bora almoçar lá em casa? Bora almoçar lá em casa? Eu não tô te ouvindo não, Vanessa. Bora, bora, bora. Vamos chamar quem agora? Tô ouvindo. Quem é que a gente vai chamar? Vamos pra quem? Vamos no R.O. com ele? O pequeno príncipe da comunidade está lá na redenção. E ele, claro, ele foi aproveitar o R.O. da galera. Emerson Santos, que também tá ruimzinho da garganta. Fala com a gente. Redenção. Redenção, Emerson Santos. Oi, Bruno. Bom dia. Cala a boca, cachorro. Pelo amor de Deus. Seguinte, dia 1º de janeiro de 2019, eu estou aqui na casa da nossa telespectadora. Eita! Olha, cheguei agora mesmo, não falei com ninguém, tô entrando pela primeira vez aqui. Olha que maravilha! Feliz Ano Novo! Grita, gente! Tudo bom? Qual é o teu nome? Isaías. Isaías. Então vamos lá. Qual o nome dela aqui? Hilda. Olha. Hilda. Hilda, quantos anos? 83. 83. E o teu? Yasmin. Yasmin. E o teu? Iana. Iana, tá olhando ali, pega ruim, pra televisão. E o teu bebê? Qual é o teu nome? Qual o nome dela? Isabelle. E da outra? Ianara. Ianara. Hoje, gente, eu tô assim, né? Pato rouco. Mas é o seguinte, eu não posso deixar de vir na casa dos telespectadores, desejar esse feliz ano novo, um 2019. Olha aí, todo mundo aí padronizado aí, né? E mostrar, telespectador, o prato. O R.O. O que rolou de ontem à noite? Quem foi que fez a comida? Primeiro, quem fez? Eu. Mestre Cuca? É, cozinheiro aqui. Tá certo. O que você fez? É... Vou mostrar. É um chesterzinho assado, um suíno, creme de camarão. Suíno o quê? O que tem isso aqui? Costela suína. Tá, o que mais? Um creme de camarão, uma farofinha, um arrozinho com... E uma maionese com passas. Olha só que delícia! Olha aí, Vanessa! Olha aí! Gente, vocês esquentaram, né? Com certeza. Esquentaram mesmo, né? Tá bom, deixa eu ver aqui. Tem música de suspense? Tá, uma delícia. Maravilhoso. Que é frango? É, o Chester. Olha aqui, ó. Batatinha aí. Batatinha quando nasce. Esparrama pelo chão. Eu quero provar isso aqui. Pega um pratinho aí. Aqui carne de porco. Isso aqui é Chester ou é? Chester. Tá. Seguinte. Quantos filhos você tem? Quatro. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Pega ruim. Olha aqui. Tá chegando, né? Tá. Quem é que tá chegando? Primeiro, é o João. Hã? João. O Joãozinho tá chegando aí. João o quê? Bisneto. O João Bisneto tá chegando. Tá, sim. Muito bem com saúde. Obrigada. Um homem de Deus. Que Deus abençoe seu filho. Rica e abundantemente, tá bom? Obrigada, amém. Muita prosperidade. Obrigada. Amém. Aqui é a cozinha, é? Isso. Aqui é a cozinha. Ela ia me abraçar. Pronto, me abraça. Pronto. Aqui é a cozinha. Tá morando na cozinha, né? E, ó, cadê os doces? Gente, seguinte. A Vanessa, boca de sacola, tu conhece? Ela quer um pratinho. Olha aí, Vanessa! Diz pra ela aqui, mas enquanto isso, vem cá, pega ruim. Dá pra mostrar a geladeira? Olha aí, ó. Olha só o que temos. O que é isso aqui? Pavê de limão. Hã? Pavê de limão. Pavê de limão. Quer a Vanessa? Quer a Vanessa? Cadê a Vanessa? Deixa eu ver a Vanessa. Bora ver a Vanessa. Cadê? Tá aí a Vanessa, gente. Mostra a Vanessa.
Cadê? Jazzy, mostra a Vanessa, eu quero ver a Vanessa, boca de sacola. Ela tá tão bonita hoje, eu acho que ela tá amando, viu? Ela tá noiva, acho que ela tá noiva. Olha que linda, solteira, procura. Então olha, gente, vira aí, Vanessa. Olha, o Elias tá aparecendo aí, feliz ano novo. Narita, tá solteira, Narita? Cadê a Narita solteira? Narita solteira. Quem mais? Olha, olha que moça bonita, gente. A Vanessa. Mande um WhatsApp aí, ó, pro programa agora aí, ó. 993-276649 pra você namorar com a Vanessa. É isso aí, Vanessita. Seguinte, bora pra geladeira. Geladeira. Olha aqui, ó. Tem uma cerveja, tem as carnes aí, né? Eu vou passar a semana toda aqui, viu? Ah, pode tem muita coisa aqui. Aí tem umas águas. Bom, olha aí, que maravilha. Gente, quero pedir desculpa de você, nosso telespectador, pela minha voz, mas deixe sua mensagem de ano novo. Muita paz, muito amor, muita união para as famílias e muita segurança também para a nossa população, porque está difícil essa violência na nossa cidade. E muito amor, muito amor. Muito amor, muito amor. E a sua mensagem? É que a violência acabe, né? Que seja um país rico em amor, esperança. Tá? Muito amor. Muito, muito amor. Muito amor. Cadê o beijo? Cadê o beijo? Tudo em nome do amor. Olha que lindo. Aí eu vou ficar aqui porque ela vai me dar um beijinho. Dê um beijinho aqui, ó. Pronto, Vanessita solteira que vai encontrar um grande amor nesse 2019. Mando para o Bruno. Bruno tá solteiro, viu? Eu acho que o Bruno tá solteiro. Ganhou um buquê de flores ontem. Bruno, com você. Feliz ano novo. E olha, só está começando. Eu sou o talento da nova TV em tempo, Bruno. Contigo. Não, volta lá com o Emerson. Bora voltar aqui com o Emerson. Bora ver se a gente faz essa interatividade aqui. Emerson, tu também tá solteiro, que eu tô sabendo. Eu tô sabendo que tu também tá solteiro. Na verdade, me falaram que o Emerson, gente, tá namorando, sabia? Falaram que ele tá namorando. Agora vai virar o programa do namoro do Silvio Santos. São 12 horas e 7 minutos. Olha aí, ó, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ele tá ouvindo. Tô namorando, lá. Não. Tô namorando. Tô solteiro. Eu estou solteiro. Ninguém me quer nessa cidade. Ninguém me quer nessa cidade. Bruno, eu tô solteiro, ninguém me quer. Então, por favor, você que quer aqui o baixinho, né? Sou baixinho, né? Mas eu tenho muito amor pra dar, viu? Chega! Chega! Agora, Bruno tá solteiro, hein? Chega, chega. Volta pra mim. Para. Vamos chamar aqui os novos talentos da TV em Tempo. Aliás, os talentos da nova TV em Tempo. Cadê o pessoal aqui? Vem pra cá, gente. Vem, Elias. Vem todo mundo pra cá pra gente se despedir nesse dia que só começou. Vem pra cá, Manu. Vem pra cá, Andréa. Vem a nossa Mônia querida. Mônia aqui. Vamos pra cá, vai pra cá. Mônia trabalha aqui há quanto tempo já? Quase 14 anos. Só 14 anos? Só 14 anos. Só. O que você espera dessa nova TV em Tempo? É, que seja muito, muito importante para todos nós, né? Realmente uma conquista diária que a gente vem trabalhando aqui todos os dias para levar ao telespectador todas as notícias, né? Com qualidade, com profissionalismo. Então é isso que a gente vai fazer com certeza em 2019. Mônia, muito amor para todo mundo. Mônia, que tem uma história bem grande aqui na televisão amazonense, a família, né? Instituto Croma Shopping, um programa maravilhoso. Manu, Manu, gente boa demais. Já tem 3 meses. olha só, Manu, entrou recentemente aqui na TV, né? É isso. Vamos passar por um outro processo aqui, né? Em breve, com o nosso diretor, Ivan Nascimento, com toda a equipe. O que você espera desse novo momento? Amor, olha, eu tô tão feliz. Olhando pra frente aqui, senão eu vou passar esse microfone na tua cabeça, hein, Vanessa? Vamos lá. Eu tô tão feliz com esse momento. Eu cheguei aqui na casa, eu me senti acolhida. Eu vejo que a TV em Tempo é uma família. Eu me sinto integrada aqui nessa equipe.
tão gostoso saber que aqui as pessoas se doam, trabalham de uma forma tão, tão solidária assim para levar a informação para você, para fazer o melhor para você. E olha, aguardem que esse ano tem muita coisa boa por vir. Nós somos a TV em Tempo, nós somos a TV mais carismática do Amazonas. Nós estamos aqui para levar o melhor para você. Aguarde aí, ó, esse rapazinho, 4 horas da manhã. Ei, aqui, calma, hein? Não entrega ainda não, Tu também vai estar 4 horas da manhã. Também. Andréa, nossa editora querida, que o Ivan adora também. Andréa, obrigado por estar com a gente. Você é feliz aqui também, né? Amém, sou muito feliz, graças a Deus. Ontem eu postei no grupo, né, nosso grupo, que meu 2018 não terminaria da mesma forma se eu não estivesse aqui com todas vocês. Então, eu me senti muito acolhida, eu me senti em casa. Foi uma coisa que aconteceu. Se me falasse no início do ano que eu estaria aqui, no final eu não acreditaria. Então é uma alegria muito grande fazer parte, né? Queria agradecer a oportunidade, o Ivan, assim, me deu essa oportunidade, né? E nós estamos aqui para somar, para levar a notícia da melhor forma possível, com muita seriedade. E é isso, a gente está muito feliz. Muito obrigado, Renatinho. Vem cá rapidinho pro meu lado. Renatinho, fala pra gente. Vem pra cá, seu Carlinhos, também. Vem pra cá, que o senhor faz parte dessa história. Renato, fazendo jornalismo, né? Indo nesse ramo, faz parte aqui do Master. É realizado aqui? Com certeza, Bruno. Eu tô indo pro 4º ano, se Deus quiser. E é um prazer enorme trabalhar na TV em Tempo, fazer parte dessa família. Eu sinto prazer, orgulho de trabalhar nessa empresa. Eu venho feliz trabalhar e eu posso sim dizer que eu sou um talento da nova TV em Tempo. Aê, aplausos! E pra gente finalizar esse momento, só tem um minutinho. Seu Carlinhos, quanto tempo aqui já de casa? 7 anos de casa. Só 7 anos? É. Realizado, feliz? Realizado. Realizei meu sonho, né? Hoje eu sou câmera, sou cinegrafista, sou contra-rega, animador, né? Humorista. É super famoso, a galera aqui. Eu digo assim, adoro, né? é como uma seleção. É quando você convoca uma seleção, ela quer ganhar, ela quer ser campeão. E aqui somos uma seleção. E a gente, quando a gente quer jogar, a gente quer ganhar e ser campeão. Porque nós somos os melhores da TV em Tempo e nós fazemos parte dessa seleção. Então vem todo mundo pra cá, gente. Vem logo pra cá pra gente encerrar o programa de hoje. Vem pra cá, Vanessa. Vem pra cá, Narita. Vem pra cá, Lion. Não dá pro Gesiel sair de lá, né? Não dá pra... Vai lá. Vem cá, Elias. Vem cá, todo mundo. Nós estamos ao vivo pra gente encerrar o programa de hoje. Amanhã a nossa Márcia Lasmar, a nossa deusa da TV em Tempo, o nosso diretor Ivan Nascimento, todos vão estar aqui amanhã pra juntos levar esse 2019 que promete. Que promete, minha gente! Feliz Ano Novo! Valeu! Obrigado pela audiência! Até amanhã, gente! Tchau!